desculpa. Por quê? A escuridão, eu caí. Você não precisa pedir desculpa pelo escuro. O colégio tem gerador. E? E não devia estar escuro. Mesmo assim, não é culpa sua. Ainda bem que eu tava aqui. É? É, pra amparar a sua queda, você queria cair no chão. Não, claro que não. Obrigada. Por nada. Você se vira bem no escuro, né? É o costume. Costume? Você costuma ficar no escuro? Não, tá escuro faz alguns minutos. A vista costuma. A minha, não. Você tá com medo. E você não tá? Tô escuro. Do que causou essa escuridão? Ei, ei. Fica calma. Foi só um apagão, não foi nada demais. Vem que eu te levo lá pra dentro. Eu achei que Pedro... O quê? Nada. Deixa pra lá. Você me leva? Claro que sim, princesa.